É gostoso dirigir. Você já dirige o dia. Ei. Já foi. É 100 mil quilos? Não, pode estar. É na terceira agora. Perigoso tombar, né? Soltar a nega aí, hein, Diego? Vem, Marcão. Ô, vai lá pra você ver o cheiro gostoso. Você pegou na mão? Olha o cheiro do milho. Aqui é o cobre aço. Ah,